Fração geratriz. Exemplo 1. Imagina que você tem o seguinte número racional: 0,7777, infinitos setes. É isso que esses três pontinhos significam, que tem infinitos setes. Esse é um número racional, porque ele tem representação infinita, porém periódica. O período é o 7, a parte que se repete. Sendo um número racional, deve existir alguma fração que corresponde a ele. Vamos tentar descobrir que fração é essa. Ela recebe o nome de fração geratriz. Vamos lá. Vamos começar chamando esse número de x. Bom, a ideia é encontrar outro número racional com a mesma parte decimal, ou seja, depois da vírgula aparecendo somente 7, 7, 7, infinitos setes. A ideia, para poder fazer isso, é multiplicar por 10, por 100, por 1.000, de maneira a encontrar esse número. No nosso caso aqui, basta multiplicar por 10, porque fazendo isso, a vírgula anda uma casa para a direita e você tem 7,7777. Depois disso, é só subtrair. Veja, 10x a gente já encontrou que é 7,7777 infinito e 7. Se daí a gente tira x, ou seja, se daí a gente tira 0,7777 infinitos setes, a gente fica do lado esquerdo com 9x e do lado direito apenas com 7, porque todos esses setes após a vírgula foram cancelados e 7 menos 0 é 7. Assim, x é igual a 7 sobre 9, pois o 9 que está multiplicando x passa para o outro lado dividindo. Encontramos assim a fração geratriz da dízima periódica. A fração é 7 sobre 9. Se nós usarmos a calculadora, podemos verificar. 7 dividido por 9 igual 0,777 infinito e 7. Como a calculadora aqui arredonda, ela colocou aqui um algarismo 8 no final. Mas o raciocínio está correto.